Em 2023, aproximadamente 23 bilhões de jovens foram diagnosticados com síndrome do pânico por conta de uso de celular. Ao queimar o cigarro e levar a combustão ao seu pulmão, você conseguirá levar a nicotina até o topo do seu cérebro, que fará com que você se sinta aliviado imediatamente. Fume, largue o vício em celular através do cigarro. Hoje a Hannah conseguiu superar o vício. Amanhã pode ser você.